É visível o crescimento do mercado de produtos orgânicos, tanto que em grandes redes de supermercado, eles se tornaram os produtos de destaque do setor de hortifrutigranjeiros. O aumento da demanda desse tipo de produto está ligado à busca, cada vez maior, por alimentos saudáveis e por melhor qualidade de vida. No campo já é bastante conhecido que a produção de alimentos de forma orgânica é viável. Muitos produtores já comprovaram que produzir organicamente não é um bicho de sete cabeças. Por outro lado, cresce a consciência de que os métodos de cultivo baseados no uso de produtos químicos causam grandes impactos ao meio ambiente e trazem muitos riscos à saúde humana. Os princípios da agricultura orgânica se baseiam nos ciclos de energia e nutrientes. Esses princípios foram elaborados a partir da observação do que acontece na natureza, nos ambientes que não foram alterados de maneira direta pelo homem. O cultivo é feito sem o uso de produtos químicos sintéticos ou tóxicos ao ambiente e à saúde humana. O resultado é a obtenção de alimentos sadios, sem contaminar a água, o solo e o ar, e sem intoxicar os trabalhadores, os consumidores e os animais domésticos e silvestres. No sistema orgânico, a escolha das culturas e das variedades a serem cultivadas é feita em função do potencial produtivo do solo e do clima da propriedade. Então, a princípio, o que será plantado depende das condições do local.